bom dia. A presidenta Dilma Rousseff está neste momento a caminho do Brasil, de volta da Austrália, onde participou neste fim de semana da reunião de cúpula do G20, um encontro entre as 20 maiores economias do mundo. Numa entrevista coletiva neste domingo, Dilma Rousseff destacou que um dos principais avanços da cúpula foi a definição da universalização do acesso à energia e educação como forma de promover o desenvolvimento mundial. Além disso, a presidenta Dilma Rousseff e o presidente chinês Xi Jinping assinaram um protocolo para a liberação da venda da carne brasileira para o mercado chinês. Essa venda estava embargada desde 2012 por causa de uma suspeita não confirmada do registro do mal da vaca louca no estado do Paraná. Com o acordo bilateral, a expectativa do governo brasileiro é vender entre 800 milhões e 1 bilhão e 200 milhões de dólares de carne para a China só em 2015. Ana Gabriela Salles, direto do Planalto.